Vamos falar agora em maquiagem, que é uma forma poderosa de expressão pessoal, e as tendências nesse universo estão sempre evoluindo, inspirando-se nas mudanças culturais, nas inovações tecnológicas, nas necessidades individuais. Nós vamos conferir um VT especial para você de casa. Olá, público do Pode Entrar. Eu vim aqui diretamente nesse salão para trazer as tendências de maquiagem na hora de você sair e dar aquele close certo na sua make. Oi, gente, tudo bom? Sou Edson Pimentel e eu sou maquiadora profissional aqui do Dom Concept. E agora eu vou apresentar para vocês uma técnica bem coringa que dá para todo dia a dia. Vou utilizar essa blindagem da Visela, que é muito importante também porque ela aumenta a durabilidade da base e deixa a base mais glow também. Serve para tudo, é hidratante, blindagem, é tudo. Gente, então, pro contorno, a dica que eu dou pra vocês é seguir bem que essa linha do cabelo mesmo. É você puxar daqui e ir puxando aqui pro rosto em direção aqui ao nariz. Gente, agora eu vou dar uma dica de boca pra vocês. Se você quer uma boca bem, assim, natural, que fique bonito no dia a dia, até de noite também, eu uso um batom vermelho e é um truque. Você coloca o batom vermelho aqui no dorso da sua mão. Você não vai passar ele intenso, sabe? Você não vai passar ele por inteiro. Pega um pincel pequenininho e dissolve ele na tua mão. Ó, pega aqui e dissolve. E com o restinho que tem no pincel, vem fazendo o contorno da boca. Agora eu vou trazer uma proposta pra vocês também de delineado gatinho, só que é um delineado gatinho mais moderno, mais chique, fica mais bonito. Que é um delineado gatinho esfumado, você vai fazer com sombra, não é com delineador preto. Vou pegar um marrom ainda mais escuro, com um pincel ainda menor, e você vai concentrar isso aqui, bem aqui no cantinho, como se fosse fazer um delineado. Só que fica mais bonito, fica mais chique. Aí você vai puxando assim. Quanto mais perto da raiz dos cílios, mais escuro fica a sombra. Agora eu vou vir com um iluminador branquinho, bem aqui no olho dela, pra dar um glow. Porque é importante, né? Brilho nunca é demais. Agora, outra dica que eu gosto muito é a sombra branca. Gente, sombra branca é tudo na vida da pessoa, tudo. Realça muito o olho, fica diferenciado, fica um acabamento mais profissional, sabe? Você aplica a sombrinha branca bem aqui, ó, nesse cantinho interno do olho. Finalizada a nossa técnica, super casual, super versátil. Você pode deixar mais intensa, você pode deixar mais natural ainda do que isso. Mas é isso, que é uma pele beauty, uma make beauty. Um olho perfeito pra qualquer ocasião. Se você quiser colocar um batom marrom, colocar um batom mais forte também dá certo. Make coringa. Essa foi nossa dica dessa semana. E o que será que a gente vai trazer na próxima? Fica com você. Olha aí, tá vendo? Que dica bacana. O Edson arrasa na maquiagem, né? Sou apaixonada pelo trabalho dele.